Olá, meuzinhos e meuzinhas! Tudo bem com vocês? Aqui é a Rafaela, ou Melzinha, ou Sweet Mel, não sei se vocês me chamam. Enfim, hoje eu vim mostrar para vocês a minha mochila que eu vou usar no meu primeiro dia de aula de 2024. Ela veio do Brasil, ela é meio coreana, meio chinesa, meio japonesa, sei lá. E assim, ela é do Brasil. Então, ela demorou um pouquinho pra chegar. Gente, ignora as crianças gritando ali no ortopédio lá. Enfim, ignorem. E então, eu tô aqui com vocês pra fazer unboxing da minha mochila. Isso mesmo. Gente, eu nunca fiz meio que eu já fiz unboxing, eu não sei também. Eu não me lembro se eu já fiz, se eu não fiz. Se eu fiz, alguém, pelo amor de Deus, me avisa que eu não tô me lembrando. Então, sem enrolação, vamos pra mochila. Ah, mas eu tenho outra coisa pra falar. A mochila é rosa. Sim, é rosa. É porque minha mãe deu uma espiadinha. E daí quando a gente foi escolher a mochila pra mim, quando eu fui escolher a mochila pra mim, eu falei: mamãe, eu quero uma mochila. Deu, mamãe, e a minha mochila? Daí ela: ah, filha, tem essas cores, ó. Daí ela me mostrou. Tem azul, tem preto, tem amarelo, tem rosa. Daí eu quero rosa. Minha mãe: rosa? Deu, ok. Gente, eu escolhi rosa porque rosa é minha cor preferida, cara. Minha cor preferida. Gente, eu amo rosa. Minhas cores preferidas são rosa, branco e amarelo. Só que a primeira cor favorita que eu mais gosto de coração é rosa. E eu também não escuto. Vocês vão falar: ah, então você não gosta mais do Mel, não sei o quê? Não, gente, eu gosto do Mel sim. Eu amo o Mel, ele é meu personagem preferido da Turma do Problems. Mas tipo assim, também a cor do própolis, gente. Própolis é aquele bicho ruim, amarelo, estranho. Fazer o quê, né? Enfim, eu tô aqui pra fazer o unboxing com vocês, tá? Amo vocês. Sem mais enrolações, vamos pro unboxing, né? Então, deixa eu começar tirando a mochila aqui do pacote. Gente, olha a mochila, que coisa mais linda. Gente, essa mochila é a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Gente, onde que abre? Peraí, tem uma abertura. Ih, é por aqui que abre. Ah não, compartimentozinho. Gente, eu tô procurando onde que abre. Aqui, ó. Ah, tem bastante bolsinha. Olha que coisa mais linda essa bolsa. Olha que linda essa bolsa. Então, aqui tem esse compartimentozinho, ó. Eu vou mostrar tudo pra vocês aqui, tá? Ó. Aqui tem esse compartimentozinho, esse aqui, ó. E esse compartimento aqui, ele é pra guardar, sei lá, alguma coisa, não sei. Enfim, gente, esse negócio tem muito compartimento, misericórdia. Tem a área de trás, que é dividida, que é muito bom também. Gente, essa mochila é bem espaçosa, eu gostei, é bem bonita, bem espaçosa, bem tudo. Amei. Então, essa mochila aqui tem essa bolsinha aqui pra você guardar, sei lá, seu mini Mel, seu mini Problems, sei lá, que você quer guardar, sua pônei. Ah, eu tenho um aviso pra vocês.
Eu fiz uma série que o nome dela é A Rainha de Todos os Poderes. Já tá o primeiro episódio aí no canal, tá? Se vocês quiserem ver, tá o primeiro episódio. E também eu vou fazer uma enquete, daí vocês escolhem se vocês querem parte 2 ou não. Vocês decidem. Se vocês não quiserem parte 2, eu não faço mais a série. Se vocês quiserem a parte 2, eu faço a série. Aqui atrás, ó, a parte pra colocar as costas. Então, ainda não tá fechado assim. Olha de quase, olha como é que fica. Gente, muito bonita essa mochila. Super que amei. Gente, aqui também tem esse compartimento que eu acho que eu já mostrei. Tem esse aqui, ó, bem soft. Ah, e também tem esse compartimento aqui, essa mochila cheia de compartimento. Misericórdia. Aqui dá pra guardar o mundo inteiro. Aqui dá pra guardar o mundo inteiro. Todos os bonecos do Mel que eu tenho. Vou guardar todos os bichos. Aqui tem outro compartimento super fofo. E aqui também tem a parte da frente pra você abrir. Eu vou abrir aqui a parte da frente pra vocês verem como é que é a parte da frente da mochila. Que tem um compartimento enorme na parte da frente, ó. Aqui, ó. E na parte da frente, aqui, ó, por dentro é tudo preto. Essa é a parte da frente. A parte da frente é bem espaçosa, a parte de trás também, viu? Eu gostei dessa mochila. Gente, essa mochila aqui é a nota 10. Eu amei essa mochila. Super aqui, amei essa mochila. E a mochila é só isso. Mas eu estou achando que o vídeo acabou, é? Ó, só mais uma olhada aqui nessa mochila maravilhosa que eu amei. Aqui tem um tal de negócio item no color. Eu não entendi o que é isso. O que é pra colocar aqui, mas enfim. Essa é a minha mochila. Se vocês gostaram, comentem aí que vocês gostaram, dê like, por favor. E se inscreva no canal, que a gente tá quase batendo 1000 inscritos. A gente tá quase batendo 1000 inscritos. A gente já tá com 955, eu acho. Depois da edição eu vou deixar aí na tela pra vocês quantos inscritos que eu tenho, caso eu estiver errada, né? E se eu tiver certo eu também vou colocar pra vocês tirarem as dúvidas. E ainda não acabou. Esperem aí, hein? Não saiam do vídeo que ainda não acabou. Eu vi na enquete que vocês estavam querendo o vídeo dele, vídeo do Zoom. É óbvio que eu não ia deixar passar, né? E aí, pessoal do YouTube, se inscreve no canal da Rafa. Então, eu tenho o Mel, o Chique, o Mini Mel e o Mini Problems. Eu vou mostrar pra vocês eles, pra quem não conhece, tá? Eu vou mostrar o Mini Mel e o Mini Problems pra quem não conhece, porque tem inscrito novo aí no canal. Tem inscrito novo aí no canal. Dá um zoom aí! Gente, tem vídeo novo no canal do Zoom, tá? Se inscreva no canal do Zoom também. E esse é o nosso incrível Zoom astronauta. Eu vou começar a gravar uns shorts dele que fez desde que eu ganhei de Natal. Não tem nenhum short até agora do pobre coitado do Zoom. Não tem nenhum short até agora do pobre coitado do Zoom. E eu vou ter que fazer. Fechou? Faz um tempão que eu tô querendo, mas eu não sabia se vocês queriam, né? Daí se vocês não queriam, daí eu fiz aquela enquete assim, ó. Vocês querem vídeo do Zoom? Então, a maioria votou que sim, teve uma parte que votou que não. E tipo assim, a maioria votou sim, amo o Zoom. E um pouquinho de pessoas votaram no não. É triste, hein? Tem gente que não gosta do Zoom. Ah, tudo bem,
gente tem que respeitar opiniões. Se a pessoa não gosta, o problema é dela. Então não quer dizer que os inscritos que não gostam do Zoom não gostam de vocês, tá? Um beijo pra vocês, eu amo todos os inscritos daqueles do canal, eu amo todos vocês. Eu nunca iria odiar um inscrito pro meu canal, porque eu amo muito vocês. Eu amo muito vocês, é sério. Vocês são os melhores. Agora eu vou mostrar o Mini Probs e o Mini Mel. Então o vídeo ainda não acabou, gente. O vídeo não acabou. Ainda tem o Mini Mel e o Mini Probs. Espera aí, não sai do vídeo, hein? Não sai do vídeo. Olha quem chegou, o Mini Mel e o Mini Problems. Aquele cacá. Tipi, chapa. Oi, gente, eu sou o Mini Mel. Oi, gente, eu sou o Problems. Gente, se inscreve no canal do Problems, tipo assim. O Problems roubou o canal do Própolis, né, o segundo canal do Própolis, né, que no caso nem é o segundo canal, porque é o do Própolis. E aquele que o Própolis roubou é do Problems. Então, por favor, se inscrevam no canal do Problems, que é do Própolis, no caso. Se inscrevam lá no canal. O canal tá pedindo ajuda, né, e também tá falando, gente, se ele tem que bater 1 milhão de inscritos, ou 100 mil, sei lá, pra poder o Própolis sofrer as consequências de roubar o canal do nosso Rei Problems. Então vocês têm que se inscrever lá no canal pra poder ele chegar em 1 milhão ou 100 mil inscritos. Bom, 100 mil inscritos ele já chegou, então acho que é 1 milhão. Porque até agora não teve vingança nenhuma. Gente, quem vocês acham mais fofo? Mini Problems? Ou Mini Mel? Eu acho mais fofo o Mini Mel, porque ele tem mais detalhes, tem o alto só que fofo. E também porque ele é meu personagem preferido. Mas o Problems, quer dizer, mas o Problems também é fofo. Peraí, deixa eu ver. Mas o Problems também é fofo. Meu Deus, também é fofo. Tchau, galera do YouTube. Tchau. Gente, comentem aí o que vocês acharam da minha nova mochila para 2024, ó. O que vocês acharam dela? Se ela é bonita, se não. Assim, eu achei ela nota 10, super bonita. Eu achei ela muito fofa para poder arrasar nesse ano escolar 2024. Então, meus melzinhas, eu finalizo o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Que vocês, se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, deem like aí para eu fazer mais vídeos como esse. Um beijão da Rafa e tchau! Até o próximo vídeo!